Prima? Prima? Ô, prima, me tira daqui! Prima, me tira daqui! Prima, a gente é parente! É! A gente é parente! Ah, seus besouros besourentos! Estragaram meu jogo! Trouxeram novidades, pelo menos? Temos muitas novidades, ilustríssima marquesa! Novidades temos muitas! O internacionalmente conhecido Tuyuyu teve filhotes. Os filhotes passam bem! Ah, isso é uma cara dos pais! O Tatu Canastra brigou com o Tamanduá. O Tamanduá perdeu! Pra alegria das formigas! O João de Barro está construindo um condomínio. Um condomínio de luxo! Bem ali no Tamarineiro. Ai, não quero saber de Tuiuiu, nem de arranca-rabo de tatu, muito menos de condomínio de barro. Mandei vocês procurarem notícias da Narizinho. Da Narizinho? Nada sabemos. Sabemos que ela sumiu, desapareceu. É. Nada sabemos da Narizinho. Ah, mas o que a senhora pediu, nós trouxemos muitas novidades. Ai, seus espiões de meia tigela. Eu só quero notícias da Narizinho. Ouviram bem? Só da Narizinho. Da Narizinho? Está bem. Nada do capoeirão. Do capoeirão tenho novidades. A Cuca pegou o Saci. A Cuca? Pegou o Saci? Pílulas! Pense comigo, Minervinha. Nós vamos ficar ricos com um Saci. Mas com um Saci e uma mula sem cabeça, vamos ficar duas vezes mais ricos. Ai, ricos não. Milionários. Bilionários. E trilhardários. Eu não tenho palavras para lhe agradecer, coronel. O senhor não pode imaginar como nós estamos aflitas com o sumiço da minha neta. Essa casa tá tão vazia sem a Narizinho. Vocês podem ficar descansadas, porque eu e meus homens vamos encontrar a menina. Olha, dou-lhe minha palavra. Hoje ainda ela vai estar nos seus braços, né? Quer dizer, se ela ainda estiver viva, né? Mas é claro que ela está viva. Eu sei, de repente cantar. Chega, seu coronel. Chega. Cada minuto de prosa é um minuto sem a Narizinho. Traz ela de volta pra nós. Tá bom, tá bom. Atenção, atenção. Os que forem brasileiros, que me sigam. Vamos lá. Tchau, vó. Opa, para, mocinho. Conselheiro, meu amigo, eu estou decidido. Eu vou me declarar a adorável Minerva. Sábia decisão, Visconde. Sábia, porém temerária. Eu não sei exatamente como me declarar a uma dama. E se eu cometer alguma gafe? Só de pensar nisso, as minhas pernas ficam moles, feito curau. Mas é exatamente isso, Sabugo. Deixe essa sensação tomar conta de você. Flutue. Saia do chão. Seu coração vai dizer o que fazer. Isto é coisa para poetas como você, mas eu... Em toda a vasta biblioteca de Dona Benta não existe um só manual do amor. Sentimentos não têm manual. Só se aprende a amar amando. Comece com elogios. Cabelos de seda, pele de pêssego, olhos cintilantes como as estrelas. Elogio é bom, eu vou tentar. Cabelo de cera, pele de passas e olhos sintéticos de esfera. Não! Pipocas. Eu tenho milhões de fórmulas científicas na cabeça, mas eu não consigo decorar uma simples declaração de amor. Fale o que o seu coração mandar. Só não se esqueça de presentear com flores. Mulher nenhuma resiste a um belo buquê de flores. Flores. De presente. Presentinha. As compras. Com minha dinheirinha suado. E agora? Aquela barbeiro quer passar o perna em Elias? Não deixa. Ah, nós não vai perder a dona Carmela para aquela barbeiro. Tá falando isso, ai, que susto, Zé Cabreiro! Desculpa. Você quer matar Elias da coração? Não. É isso que você quer? Não, Celia. Eu quero mesmo é levar uns biscoitos pra minha cabocla. Ah. De que a cabra passou aquele dia aqui, ela não quer comer outra coisa. Mas, ó, é no pindura, tá bom? Depois você acerta. Pindura? Que pindura? Aqui não tem pindura, não. Mas nós acertemos outro. Não. Tá bom. Não. Oi. E a cabocla vai ficar sem biscoito, tá bom? Ó.
Coitadinha, viu? Tá, Virginia? Ó. Você é cabreiro? Você quer biscoitar? Oi, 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 o que é, né? Então, pega. Pode pegar. Não pendura, né? Gostei um servicinha pra você. Mas, vó, por que eu não posso ir com um grupo de busca? Não, Pedrinho, já basta uma neta sumida. Mas eu conheço o capoeirão como a palma da minha mão, vó. Não, não insista, Pedrinho. Droga. Arizinho perdida no capoeirão e eu aqui sem fazer nada. Pedrinho! Ai, Pedrinho, você não sabe da maior. O que houve, Emília? Alguma notícia da Narizinho? Não, não. Infelizmente, não. Mas é sobre um amigo seu. Um grande amigo seu. Um amicíssimo seu. Um amigo meu? Mas que amigo, Emília? Do que você tá falando? Ora! É sobre o Saci. Os meus besouros espiões vieram me falar que aquela cara de Jacarepaguá da Cuca prendeu o Saci. Por que que a Cuca fez isso? Esta mentira pode ter consequências imprevisíveis. Calcule se o Saci vai tomar satisfação com a Cuca. Quem sabe como isto pode terminar. É tudo culpa minha. Tudo culpa minha. Já pensou, chefe? Podíamos fazer uns bonecos para vender. Não. Eu tenho uma ideia melhor. Vamos produzir bonecos para venda. Que tal? Magnífica ideia. Impressionante. As crianças adoram essas coisas. Na compra de um boneco de uma mula sem cabeça, você ganha inteiramente grátis uma carapuça do Saci. É, mas só um detalhe, chefe. Como é que você pensa em pegar a mula? Assim, no laço, feito um vaqueiro? Não tenho a menor ideia. Mas é muito bom a gente pensar nisso. Ai, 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 pegar uma mula sem cabeça não deve ser uma tarefa nada fácil. Requer, no mínimo, alguma experiência. Papai aqui já pensou em tudo. Eu não sei como capturar uma mula sem cabeça, mas sei quem sabe. Quem? Tio Barnabé. Se eu já consegui enganar o garoto, posso muito bem ludibriar aquele velhote. Tem homem na mata. Alguma coisa, né? Pois encontraram. Encontraram sarna pra se coçar. Encontraram caipora. Que tipo de trabalho que é? É trabalhar na roça? Não, não, não. É trabalho que você vai fazer com o pé nas costas. Como é que eu vou fazer pra botar o pé nas costas, seu Lia? Aí, ó. Eu não aceitaria nisso, não, viu? Eu desejo ser fácil trabalho. Aceita ou não aceita? Eu não sei se vai dar, não, seu Lia, porque a dona Bianca, ela é capaz de não gostar muito, assim, dessa história, porque eu tô cheio de serviço pra fazer lá no sítio, né? Mas, olha, olha, meu, olha. Pensando assim, a bem da verdade, né? Eu tô carecendo de uns cobre, né? Sabe? Nos baga. E nos paga muito bem. Oi, o senhor baga bem, é? Baga bem mesmo? Aí, ó, então, fazer o seguinte, olha, não pode conversar e chegar no acordo. O que que eu tenho de fazer? Chega pra lá. Nós quer que você espiona aquela barbeira sem vergonha da Libéria. Espionar o Libério? Ai, meu Deus! Fala, baixa! Chega, banheiro, fala, baixa! Libério! E você descobre quais as intenções da Libéria com Dona Carmela. Eu quero que você descobre qualquer coisa pra tirar aquele almofadinho da perto da Dona Carmela, entende? Entende, Zé Cabreiro? Ué, por que é que uma vez de entender? O senhor quer que eu fuse a barbearia do Santério e descubra o que ele quer com Dona Carmela. Isso! Né? Você entende? Entende muito bem! Agora vai. Vai, vai. Pessoa aparece aqui com alguma informação. Deixa comigo, tá, senhor Lia? Ó, esse negócio assim desse espião, né? Isso é bom demais. É bom demais.
Visconde, você aqui? Flores para uma flor. Se eu não tivesse mentido pro Saci, ele nunca teria ido na caverna da Cuca. Mas essa foi a atrapalhada das atrapalhadas, hein, Pedrinho? E o que, que você ganhou com isso? Na dicas de catimiribas. Se aquele professor cara de cabra tivesse pelo menos te dado uma pata de galinha com 4 dedos ou então uma cobra de 2 cabeças... Chega, Emília! Eu já tô cansado de suas asneirices. Asneirices? Pois saiba você... Pois saiba você que eu não vou deixar isso ficar assim. Se fiz lambança, eu vou corrigir. Ei! Onde é que você vai? Eu vou salvar o Saci. Mas se pensa que vai sozinho, está muitíssimo enganado. Não gostei nada de você ter vindo atrás de mim, viu, amiga? Mas que boneca mais metida. Ah, não vi, nem quero ver. Você acha que eu ia te deixar sozinho nessa, Pedrinho? Ué, não fui eu que queria essa confusão? Tenho que resolvê-la sozinho. Ah, mas sozinho você não consegue nada, aliás. Tem que ser muito bobinho para desprezar a ajuda da maior dadeira de ideias oficial do sítio. Ah, tá bom, tá. São flores para uma flor ou couve para uma couve? Não tô acreditando nisso. Desculpe, esta não é uma simples flor. Esta é uma hortaliça do tipo inflorescência. Ou seja, é um conjunto de flores. Sim, e que pertence à família Brassicoleracea. Você acha que eu não sei? Você acha que eu não sei? Que nem o repolho. Aliás, por que é que você não trouxe um repolho logo? Assim, a salada ficava completa. Bem, pelo menos a salada seria bem nutritiva, não é? Rica em fibras e pobre em calorias. E por acaso essa mistura não provoca gases? Não, desculpe. Deve estar havendo uma certa confusão. Isso é bem verdade. Isso é bem verdade. Porque existe um tal vegetal que está como? Confuso, porque se afastou de suas raízes, não sabe onde é o seu lugar. Olha, milho não é o meu cereal preferido. Mas... mais uma coisa. Vai procurar seu par na horta. Vai, vai. Minerva, com licença, senhor Sabugo. Nós temos um compromisso. O senhor vai me desculpar, coronel, mas eu acho que nós estamos perdidos. Você tá louco, meu rapaz? Você sabe com quem você tá falando? Coronel Teotônio, hein? Eu nunca fico perdido, tá bom? Vamos por esse lado aqui. Ô, coronel! Que é? O senhor vai me desculpar de novo, mas eu acho que a gente já passou por aí, coronel. E se a gente fosse pelo outro lado, hein? Mas quem decide aqui sou eu. Você é coronel? Não, senhor. E você também é coronel? Não sou, não, senhor. E então, quem decide aqui sou eu. Vamos por esse lado aqui e estamos conversados. Vai todo mundo, hein? Coronel, só pode ser coisa de assombração, coronel. Essa mata tem muita aparição, visagem do outro mundo. Pelo amor de Deus! Mas será que não tem nenhum macho aqui, não? Poxa, vocês estão sob o comando do coronel Teotônio Alves de Moura. É, quero ver a assombração. Ué, assombração me fazer de bobo, hein? Você é que pensa, coronelzinho. Por onde você andou, Visconde? Alguma pista do paradeiro da Narizinho? Ei, espera aí. Que cara é essa? Cara de pamonha. Uma pamonha que desperdiçou o seu tempo e sua energia vital com esta bobagem chamada amor. Ah, vejo que você se desiludiu. É verdade, dona Benta. Mas isto não vai mais acontecer. Doravante! Eu só vou me dedicar de corpo e alma à ciência. Nunca mais vou dar este meu coração de milho para ninguém. Não fique assim, Visconde. É comum a gente se sentir dessa maneira quando sofre uma desilusão. Mas acredite, o amor vale a pena. Já dizia o escritor Dante Alighieri, o amor move o sol, move as estrelas. É verdade.
e eu vou me mover para o meu laboratório. Lá, pelo menos, eu sou querido. Os meus tubos de ensaio nunca riram de mim. Desculpe. Com licença, dona Benta. Desse jeito, homem. De que jeito eu sou? Oh, eu só tenho um jeito de andar. Que é esse aqui, ó. Com as duas pernas, ó. Ah, pois vai andando. E senta aqui nessa cadeira, meu filho. Isso é uma emergência. Ave Maria, caso de uma faxina geral. Eita, que eu não sei nem por onde começar. É cabelo todo desgrenhado, as unhas imundas. A barba completa. Se é que pode se chamar e sair de barba, né? Sinceramente, eu não sei nem por onde começar. Oi, eu só entrei aqui dentro pra morrer de pio. Calma, fica aí, meu filho. Calma, senta aqui, meu filho. Vou dizer outra coisa. Não deve haver outro ser humano assim desde que os nossos ancestrais passaram a andar eretos. Eita! Vou dizer outra coisa. O senhor é uma verdadeira afronta à civilização. Tenha calma, que a calma fica bonita. Caso que aqui é casa de gente simples. Ah, desse bestagem, homem, que nós tudo aqui somos gente simples também. Ah, então vamos entrando, vamos entrando. Com licença. Vamos entrando e vamos sentando, viu? Com licença. Olha aí, senta aí. Senta, fica à vontade. Ah, obrigado. Gente simples também costuma apreciar uma boa prosa. Eu não é? Ah, isso é verdade. Mas então, fale mais da mula sem cabeça que nós ficamos é muito interessados. Pois então, foi como eu tava contando lá na pensão. Quando o vi, a danada tava soltando fogo pelas ventas e dando aqueles relinches de arrepiar a espinha. É, professor, francamente, o senhor sabe que a mula é uma lenda, isso não existe. Existe sim, dona, existe. Eu vi com este zóio que a terra há de comer. Só que eu tratei de dar logo no pé. Agora, eu até sei como desencantar a danada e fazer ela desaparecer de vez. Agora, pra... Não, mas não, nem pense nisso. Porque seria um baita de um desperdício. Há anos que eu venho estudando a lenda da mula sem cabeça e nunca tive a sorte de topar com uma pela frente. Sorte, sorte. Se o senhor estivesse lá comigo, o senhor não ia achar sorte, não. Não, porque há muito que eu tô querendo ver uma dessas de perto. Aliás, eu quero mais. Eu quero é poder estudar a bichinha, analisar. E pra isso eu preciso da sua ajuda. E pra quê? Porque eu quero que você me conte como é que se faz pra capturar uma mula sem cabeça. O senhor tá me dizendo que quer pegar a mula? Então, posso contar com a sua ajuda? Silêncio! Silêncio, galináceos mirins! Não percebem que eu estou prestes a revolucionar a ciência? Eu não quis ofender ninguém. Eu só gostaria de um pouco de compreensão das senhoras, donas galinhas. Com o super fertilizante, vocês terão mais milho. E deixarão em paz os meus caroços. Obrigado pela compreensão. Agora, com esse super fertilizante, eu vou conquistar o respeito do
menino. E quem sabe o coração de meu amor também. Ah, Minerva. Olá, amiguinho. Oi, filho. Trouxe aqui pra você um sanduichinho de goiabada cascão, mais uns docinhos. Caso que de amargo basta a vida, filho. Não é a vida que é amarga, tia Anastácia. É este tal de amor. Ô, dó. Fica triste não, meu filho. Com o tempo isso passa. O tempo é o meu. Socorro! Socorro! Olha o barulho, Emília. Quer que a Cuca descubra que a gente tá aqui, é? Pouco me importa. Shhh, caramba, fica quieta. A Jabiraca não me mete medo. E ela também não me mete medo. Só que com a Cuca lá dentro, a gente não tem chance de salvar o Saci. Vamos esperar que daqui a pouco ela vai ter que sair de lá. Então o seu plano é esperar a Jabiraca ter vontade de dar uma voltinha, é? Pobre Saci. A Marquesa de Rabicó tem alguma ideia melhor? Ora, pílulas. Óbvio que sim. Emília, onde é que... Emília! Ai, essa não. Esta caverna continua um lixo mesmo. Também pudera. A dona tem cara de jacaré-paguá misturada com farinha de bicho cabeludo. Como ousa invadir os domínios da futura rainha das coisas feias? É, que coisa feia? Que abuso? Tá pensando porque tem essa cara de dragão aí me mete medo, é? Você não espanta nem neném. Sua boneca de pano de chão. Se eu te pego, você vai conhecer a minha ira diabólica. Pois disse muitíssimo bem. Se você me pega. Jacaré-paguá não é de nada, só é de marmelada. De salvar meu amigo Saci. Saci! Sou eu, Pedrinho. Vim te salvar. Saci, cadê você? Aqui, Pedrinho! Aqui dentro da garrafa! Cadê você? Aqui, Pedrinho! Aqui! Aqui dentro da garrafa! Mas qual? Tá cheio de garrafa nojenta aqui. Vem seguindo a minha voz, Pedrinho! Aqui, ó! Aqui! Isso! Não, Pedrinho! Não tire a rolha! Jogue a garrafa no chão com força pra ele se patifar! Tem certeza? Quem é o Saci aqui? Eu ou você? Agora vamos embora daqui rápido antes que a Cuca volte! Calma aí, Pedrinho! O pessoal lá do sítio não deu por falta da sua perima, não? Nem me fale! O pessoal lá do sítio tá doido atrás da... Peraí! Como é que você sabe que a Nadine sumiu? Eu sei mais. Eu sei onde ela tá. Vem comigo, Pedrinho. Narizinho.